pessoas já acordaram e agora eu fiz müsli e as frutinhas. Ainda tinha um restinho de um morango que eu tinha cortado ontem. Eu coloquei no prato para ver se elas comem. Elas não comem tudo isso aqui não, gente. Mas elas comem o que elas conseguirem, o que elas não conseguirem. De tarde, quando elas tiverem fome de novo, elas podem comer. Eu esqueci de mostrar no último vlog, mas eu fiz no sábado. Hoje é segunda-feira. Eu fiz no sábado esse bolo aqui de cenoura, que eles amam bolo de cenoura. Todo dia de manhã, quando o editor tem mandado vídeo, aí eu já baixo e começo a carregar no YouTube. E é isso, elas estão no banheiro agora, fazendo xixi, escovando os dentes pra vir comer. Como é, Emília, que a máquina de lavar faz? Ela disse: a máquina tá lavando e tá fazendo assim. Aí ficou sacudindo o popozão. Não. Ah, essa aqui de cima, ó. E sim, gente, comprei escova de bambu pra gente. A gente não pode mudar o mundo sozinho, né? Mas quem sabe que com pequenos atos pro meio ambiente é de bambu, 100% reciclável, gente. Faz bolo? Tu vai fazer bolo? Pra mamãe, obrigada, amor. Cadê o bolo? Me mostra. Tá aí dentro, obrigada, filha. O macarrão na boca, porque ela quer fingir que ela tá comendo a mesa. Ela vai fingir que ela vai morder a mesa, vai morder um macarrão. Ih, Sofia também tá comendo a mesa. Mostra o look de vocês, que bonito. As duas igual. Uhul! Aí, ó. Chama de novo ela. Sofia, vem comer, vem. Sofia tem um chocolate preto e a Mira com chocolate branco. Quer dizer, rosa, né? Olha, mamãe. Olha. Rosa, rosa. Você é rosa. Cafezinho pra começar o dia. Porque a menina acordou cedo demais. Podia ter dormido um pouquinho, né? Suentinha, por favor. É isso, minha gente. Tá, então assim, pro Espírito Plaza, a gente vai no parquinho. São 5h20 da tarde, a gente tá correndo, porque lá fora já tá super escurecendo. E a gente queria aproveitar um pouquinho lá fora. Olha o look da mamãe, foi trabalhar hoje. Sai. Pessoal do trabalhador, esse look eu também. Mas a realidade é que a gente tem que correr mesmo. Vamos. Tá quase escurecendo, mas é pra elas poderem gastar as forças dela, porque nos últimos dias pra dormir tá difícil. Minha gente, ela já sabe que eu tô falando com gente. Mas não dá pra pular aí, não. Vai. Tô indo. Tô indo. Olha que massa, não tem ninguém a essa hora aqui, porque tá frio, tá escurecendo. Tô 5h30 da tarde. Olha isso. Emília. Foi tu que ensinou isso pra ela, não foi, Sofia? De ficar deitada assim. Deixa pra aí, ó, pedindo pra balançar. Ai. Meu Deus. Meu Deus.
Isso vira meia, pra ficar bem cansado e dormir de novo. Meu Deus. Oh, vai imitar, irmã. Peça de metal que eles colocaram aqui no meio desse morrinho que eles fizeram de cimento. Aquele carro é pra tirar neve da rua. Mas não tem neve canto nenhum, né? Mas mesmo assim, é pra tirar neve da rua. Olha, gente, que lindo. Lembra um pouquinho, cara, eu não vou mentir, mas lembra um pouquinho os prédios que ficam lá na praia de Recife, na beira da praia. Oi! E é o que? É um parquinho pra crianças menores. É o que, menina? Seis horas da noite, não tem ninguém no meio da rua, né? Porque criança aqui na Alemanha, de noite tá em casa, a maioria das vezes, né? A gente tá passando por uma onda de frio no norte da Alemanha, tá nevando bastante. Aqui no sul não, mas parece que vai nevar de noite. E amanhã vão fazer menos 12 graus. Vocês sabem o que é menos 12 graus? Eu já sobrevivi a menos 21 graus quando eu morava em Gauting, no sul de Munique. Mas fazem muitos e muitos anos que eu não sei mais o que é menos 12 graus, gente. É muito, muito frio. Tem uma hora que não importa o que você vista, você continua com frio. Vai, vai, escorrega. Ela quer mostrar, vai. Oi! Por uma parte, gente, também é bom sair pra passar essa hora que não tem ninguém, né? Por causa dos problemas atuais que estamos vivendo e pra poder mostrar os parquinhos pra vocês. Porque pra quem não sabe, aqui na Alemanha é proibido você filmar as pessoas sem autorização delas e muito menos postar na internet, né? Pra 205 mil pessoas, por exemplo. Eu tava dizendo que a Sofia fazia isso sozinha. Agora ela tem a Emília pra fazer com ela. E ela tá gritando, né? Com medo não, gente. Ela tá gritando pra bagunçar mesmo. Vai fazer agora pancakes americanas, gente. Olha que chique. Olha essa massa, que bonito. Eu já fiz algumas vezes aqui em casa. As meninas ajudaram também, né, Sofia e Emília? Sim. Nós podemos... Nós mexemos. Turou, né, os ingredientes? Sim. E aí, a Sofia e a Emília agora vão ter que botar a mesa, bem bonita. Eu e Emília vamos cortar uma banana, né, menina? Vai lá, bota o prato lá, Sofia. Vamos. Vai, bota o prato na mesa. A gente vai colocar Nutella e esse óleozinho aqui que é extra pra esses pancakes, que é esse aqui que a gente tá fazendo. A tarefa delas é cortar a banana. A casa já esteve arrumada hoje, mas isso é outro assunto, né? Vida real é essa mesmo. É essa mesmo, pessoal. Já fiz os primeiros. Os segundos, os outros eu fiz com morango. Olha aqui como é que tá. É com cola, né, suco? Com Nutella, vai colocar agora. Gente, já levei a Milena aqui na cripe. Tá nevando bastante lá fora. Por isso que eu não gravei nada do lado de fora. Sofia ali fazendo a tarefa. Já já ela vai entrar online na aula dela. Eu tô preparando almoço e já já vou arrumar a casa também. Ô, Lu, dá pra ir trabalhar ainda, hein? Final do sábado, nosso jantar, a vizinha amiguinha da Sofia também, jantando aqui com a gente. O papai fez macarrãozinho com molho de tomate. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, gente. Olha que negócio legal que a gente comprou. Isso aqui é um negócio de massagem. Você liga e usa assim, tu, nas costas. É muito, muito bom. E sem contar que ele vem com
5 acessórios da AliExpress. Tem na Amazon também. Vou deixar os dois links aqui na descrição do vídeo pra vocês. Mas assim, eu nunca imaginei que fosse tão bom. E ele é gigante, tá vendo? Isso pras costas, pras pernas é muito, muito bom. Pra nuca também nem se fala. Roupa? Roupa? Quem foi que colocou a sua roupa? Você colocou. E a calça? Cadê a calça? Sofia disse que arrumou o quarto dela. Deixa eu... Olha, menino, chocada estou. Malia bambuleia ali também dançando. Estamos fazendo o que chamam de Spiegel Eye, que é o ovo espelhado. E hoje eu tive sexta-feira livre. Foi a última sexta-feira que eu tive livre. Ontem eu fui pro dentista, ó. Coloquei o aparelho. Eu já estou em um dos últimos aparelhos da parte de cima. O de baixo vai durar mais tempo. Mas o buraco também não, tá vendo? Tava um buracão antes. O buraco era quase do tamanho entre esse dente e esse. Tava gigante o buraco. Agora tem diminuído bastante. Mas eu fui outro dentista. Aí eu coloquei o aparelho de novo, né? Teve que raspar um pouco do meu dente. Já que aqui em cima tá terminando. Mas eu tava com muita dor. Fiquei com muita dor de cabeça. Por isso eu tenho quase certeza que eu não filmei praticamente nada. Hoje o Fábio acabou... Gente, hoje eu não gravei nada, né? Já eu mostro pra vocês o negócio. Ele foi que a gente queria comer sushi. A gente queria comprar um box família e não tinha nada. Ele tá contando que ele acabou de chegar lá de fora. Pareciam 10 mil agulhas penetrando a pele dele. Está a sensação térmica. Sensação térmica não, tá fazendo menos 16 graus lá fora, né? E aí ele queria ir no supermercado que ele queria comprar um box maior, só que ele tá pensando se ele vai querer. Ó, cadê? Ele tá usando a mão dele congelada. Ai, bichinho, todos ressecados dele já. Eu tô editando ainda o vídeo da semana passada. Duas semanas já de atraso quase, porque era pra eu ter postado domingo passado, ou seja, e ainda nem postei. Vou postar ainda amanhã pra no domingo postar o dessa semana. Vê que loucura, mas é o tempo. Jantar, meu Deus, eu disse pra ele que eu tava com muita fome. Olha o que ele atolou no meu prato. Tá dando esse jantar bem gostosinho, né? Ele tá dizendo, ó, comida dele é água. Ela também quer comer, tomar água. Eu tava editando o vídeo do vlog da semana passada. Pega esse tigre, Mimi. Cadê o tigre?